Olá pessoal, tudo bem? Eu vou estar mostrando para vocês aí, né, mais um trechinho aí da BR-040. Eu iniciei na BR-040 em Lusiânia, como eu já falei, né, no vídeo anterior. E tô indo aí sentido BH. E como hoje eu tirei um dia para falar sobre a situação da rodovia, da 040 nesse trajeto, aí agora teve algo, né, que me chamou a atenção e sempre me chama a atenção, mas que eu quero dividir com vocês. Vocês podem ver, né? Eu estou com um caminhão, um cargueiro na minha frente. Esses caminhões que carregam carvão, né? Saem aí das minas, carvão. E aí ele parece um funil, né? A carga parece um funil. Gente, eu sinceramente, eu acho que se fosse pra eu estar dirigindo uma carga dessa, eu estaria andando a 10 por hora, 5 por hora, porque é muito assim, muito instável, muito perigosa. Eu vejo quando ele faz as curvas, meu Deus, dá um apavoro em mim aqui atrás. E acabou a pista boa. Dá um apavoro em mim aqui atrás, gente, porque parece assim, a impressão que tem, que você tem, é que o caminhão vai tombar pro lado. E realmente aqui na 040, ali na 381, na 262, a gente vê muito esses caminhões de carvão, né? E principalmente pra cá, né? Antes de chegar em Belo Horizonte, aqui na 040. E inclusive já teve casos de ver aí um caminhão tombado, né? Porque vai fazer a curva e a carga cede pro lado. Vamos passar ele aqui, né? Porque livrou a pista. Então vamos tá passando aí. Agora, esses tempos eu estava conversando com o senhor também, que inclusive já trabalhou no curso do carvão, e ele me falou que se você não tomar cuidado, até mesmo na manobra, no você manobrar, ele acaba pendendo. Então é uma carga aí pra guerreiro mesmo, pra guerreiro dirigir aí. Tá bom? Parabéns aos motoristas aí que são profissionais no volante, no como fala? Carvoeiro? Pessoal aí do carvão, meus parabéns aí. Que Deus abençoe a vida de vocês e proteja, né? Esteja guardando aí a vida de vocês. Tá bom? E meus parabéns mesmo, né? Porque tá aí uma carga alta, né, e com risco aí grande devido ao modo como é colocado, né? Certo, pessoal? Vamos indo aí, BR-040 sem duplicação. Eu tava reparando ali pra trás, olha, quando tá perto de chegar o pedágio, aí você encontra os pedaços duplicados, sabe? E aí depois passou o pedágio e acabou. Vem a pista simples novamente. E esse trecho aqui é todo pedagiado. Então, por aí fica a pergunta. O porquê não é duplicado, né? O porquê ainda é uma rodovia com fluxo tão grande de veículos, principalmente de cargas, e ainda está assim. Isso aí
mais um dos descasos do nosso país, das pessoas que são responsáveis por esse setor aí. Vamos que vamos, encerrando o dia, né? Encerrando o dia 7/2/2018 aí. E hoje, de manhã, eu tive que mexer no caminhão ali e acabou atrasando a minha saída. Então vamos aí até um pouco mais tarde para passar o BH hoje ainda, se Deus quiser. Vou ficando por aqui, né? Encerramos hoje aí dois vídeos aí mostrando. Nos dois vídeos aí eu consegui mostrar dois segmentos diferentes do meu e que são totalmente diferentes aí, né? Totalmente diferentes. Um é, né? O anterior aí foi um transporte de cargas em excesso, né? Essas cargas diferenciadas aí, que tem horário para rodar, tem que ter liberação para rodar e tudo mais. E agora aí o caminhão, né, o segmento aí do puxo do carvão, que também é uma carga diferente aí, que o formato que carrega é diferente, a altura, né, e que nos chama a atenção pela forma que é carregado, né, e conduzido. Então, meus parabéns aí aos dois tipos de segmento, com os dois tipos de profissionais aí que exercem essa função. Tá bom? Beijo no coração, pessoal. Fiquem com Deus. Dia 7/2/2018, ficando aí, né, na saudade daqui a pouquinho. E pedindo a Deus aí que nos dê uma noite tranquila e um próximo dia abençoado aí, tanto quanto foi esse. Obrigada pela companhia, obrigada por vocês aqui. Como sempre eu falo, muito obrigada de coração, vocês moram aqui. E eu sou muito grata a Deus pela presença de vocês aqui comigo, tá bom? Vocês nem imaginam o bem que me fazem. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.